Fala aí, Fiel, tudo certo com vocês? Bom, tenho certeza que ninguém imaginava isso, né? A fase do Romero é tão boa, ele se deu tão bem com o Mano, que os seus números chegaram a ser semelhantes com o do Roger Guedes no Brasileirão, né? Que, por sinal, ainda é o artilheiro da temporada com 21 gols no ano e vice no Brasileiro com 7, além de uma assistência. E até aqui, Fiel, o Romero marcou 4 gols em 18 jogos, além de uma assistência para o Mosquito. Ou seja, se for colocar na balança, ele teve aí 5 participações em gols, que dá uma média de 0,5. 52 participações a cada 90 minutos, né? Praticamente assim, uma participação no jogo na outra não, a participação no jogo outra não. Enquanto o do Guedes é de 0,53, tá? Praticamente a mesma coisa. E falando assim, realmente parece ser um assunto chato que nem dá para entender muita dimensão. O negócio é o Romero, dadas as proporções de tempo de ambos, né? O Paraguai jogou bem menos que o Guedes, quase a metade, igualou a média de participações em gols do artilheiro do time e nem por isso é um dos mais chetados pela torcida. Isso que eu nem comparei com o Yuri, por exemplo, que é o segundo nesse quesito, mas que era para ser a referência do ataque, né? Era para ser o craque, o cara que teria os melhores números, mais assistências, talvez, mais gols com certeza, mas não tem. E não vou mentir, não são números ruins, né? 8 gols e duas assistências no brasileiro, tudo bem. Só que em 31 jogos, né? Praticamente todos como titular e jogando os 90 minutos quase sempre. Enfim, como eu falei, a fase do Romero é muito boa. Apesar de ser considerado um bagre, e realmente é, né? Tem momentos aí que não tem nem como. Como defender, ele vem fazendo gols atrás de gols e sendo importante lá na frente, do jeito dele, mas tá. E se brincar, se ele tivesse na posição do Yuri desde que o mano chegou, tirando as raivas que ele ia fazer a gente passar, talvez tivesse feito mais gols. Não sei, posso estar tá chutando o balde completamente, mas fato é que o mano recuperou o cara e tá jogando demais. Olha, e para preocupação de uns, diferença de outros, Fausto Vera mais uma vez não apareceu em campo neste sábado, ficou apenas na parte interna do CT. E pelo que parece, segundo algumas apurações do meu timão, o motivo para isso é aquele mais negado pelos próprios jogadores, que fazem parecer até que isso não existe, que é o fator psicológico. O Portal afirma que o argentino estaria tendo problemas extra campo, talvez até pelo momento que ele está vivendo no clube e por isso ele estaria sendo afastado dos gramados por um tempo. Né? Faz sentido isso para mim? forma alguma. Mas para mim o problema não é esse, e sim que esse caso só evidencia aí a falta que faz um profissional da área lá dentro. Não vou dizer que um clube como o Corinthians precisa ter um psicólogo, mas hoje parece que algumas equipes descartam isso sem o menor motivo. Se eu não me engano, nem a seleção brasileira tem um psicólogo por lá. E acho que nem preciso falar da importância que eles têm, né? Não só pro jogador, para qualquer pessoa hoje em dia, até mesmo pro treinador, ou não? Né, eu já falei isso aqui. A confiança é de longe uma das maiores qualidades que um jogador pode ter. Pô, se o mental do cara tá legal, ele vai arriscar um chute, um passe diferente, um drible, quem sabe, e vai jogar leve. Agora, o cara tá com um problema em casa, não consegue lidar com ser reserva de alguém, ou até se empolga pela diferença de vida que ele teve de um ano pro outro. E quem vai tratar isso? O próprio jogador vai buscar ajuda? Não vai, o cara tá perdido, ele não consegue buscar ajuda sozinho. Ele precisa que alguém vá lá e cuide dele, porque senão isso nunca vai acontecer. Então, se não tiver algum, uma proibição ou burocracia para ter um profissional desses, porque só isso explica não existir esse departamento. É bom o Augusto já preparar o um nome e apresentá-lo no primeiro dia dele, porque é imprescindível nos dias de hoje, certo? Enfim, lembrando também que antes do falso Vera voltar a jogar, quando ele era reserva, não estava jogando praticamente nenhum jogo, rolaram esses boatos também que ele estaria aí com o mental abalado, mas depois, ali numa zona mista, ele acabou negando esses casos, né? Dizendo que inventaram mentira sobre ele. Só que agora, por algum motivo, estão repetindo essa notícia. É porque alguma coisa tem, né, Vera? Conta pra nós. E até por citar o Augusto, por um milésimo tempo ali, mas né, citei, mais uma vez um áudio dele pra variar. Vazou no Parque São Jorge. E dessa vez, fiel, é o negócio mais embaixo, tá? Vou até censurar pra mostrar pra vocês. Confirou aí. Assim, eu vou pegar e deixa que eu vou falar aqui que ela cobra dinheiro pra dar aqui aqui pros velhos aqui. Deixa ela que eu vou catar ela aqui eu vou acabar com ela aqui. Pois é, não se sabe o contexto dessa mensagem, porque ele falou. É um áudio bem pequeno também, não teve aí nem antes nem depois, parece que foi cortado, mas que já fala por si só, né? E bem, por mais que pareça ter sido manipulado que alguém tenha feito isso aí de uma forma mentirosa, o áudio já foi confirmado pela própria assessoria dele, tá? Pela própria assessoria do Augusto e essa tal de Cíntia que ele cita também registrou um boletim de ocorrência contra ele por injúria. E por sinal, fiel, o Augusto e ela já se conhecem desde 2000 bolinha, é uma relação antiga, provavelmente uma treta antiga também, o Augusto acabou exagerando nesse áudio. Agora, fato é, né? Mais uma vez, esses áudios foram vazados perto das eleições. Coincidente e pô, na boa é lógico que isso aí é obra da situação pra tentar invalidar a candidatura dele, como já fizeram aí várias e várias vezes há dias atrás. E tudo bem, é lamentável tudo isso que ele falou nesse áudio e nos outros também. Não tem defesa, não dá para passar pano aqui. Mas a questão é, alguém aqui deixaria de votar nele por causa disso? Porque uma coisa é você repudiar tudo isso, achar um nojo, cobrar ele, principalmente porque não tem nada de legal nisso aí. E outra coisa é você deixar de votar no Augusto para votar no André Negão por causa desses áudios. Com todo respeito. Né? Mas nem a maior baixaria que o Augusto falasse, nem a maior podridão que ele soltasse nesses áudios me faria mudar de ideia em relação a esse apoio. E outra, esses áudios do Augusto são tão ruins quanto a ficha criminal do André Negão, por exemplo. Né? Não quer falar aí de podridão? Vamos falar do que o André Negão já fez no passado. E eu nem vou entrar no mérito se ele fala esse tipo de coisa ou não, porque eu tenho certeza que ele fala também. tá? Todo mundo ali, do Willi, o Andrés, todo mundo fala. O negócio é: o Augusto fala e o André faz. A ficha criminal desse cara é mais extensa que a lista de títulos do feminino. Então, rapaziada, o cara é podre também. Não vou nem falar aqui porque é muita coisa, né? Vocês estão vendo aí na tela. E aí, rapaziada, essas eleições sendo entre o ruim e o pior, ou entre o bom e o melhor, eu não voto no André de jeito nenhum. Mas totalmente nojento tudo que o Augusto falou nesses áudios, né? Também é um brincalhão e não tem nem defesa. Cara, e como foi tudo tão rápido, né? Praticamente de um dia para o outro, a gente saiu de uma arena com uma dívida na casa dos 600, 700 milhões de reais pra praticamente quitada. Tá? Esse acordo com a caixa não demorou nem dois dias entre a carta que eles fizeram, né? Eles postaram ali dizendo que iriam analisar a proposta do clube, para agora, onde o presidente do banco estaria realizando um encontro com os representantes do Corinthians, incluindo o Duílio, neste exato momento. Se é que já não fizeram, né? Simplesmente o acordo mais rápido da história, pelo menos no nosso ponto de de vista. Lógico, né? Essas negociações já devem estar rolando há um bom tempo. Se brincar, até desde o ano passado. Só que pra gente, não demorou nem uma semana. A gente saiu, sei lá, do absoluto zero para milhões e milhões. E outra, se tem torcedor do Corinthians que não tá entendendo nada e às vezes nem tá sabendo dessa notícia, imaginem os rivais, vendo de um dia pro outro a tal casa que a gente nunca iria pagar, que nunca iria quitar, sendo quitada praticamente em dois dias. E detalhe, para quem ainda não tá entendendo, o lance desse acordo é, a carteira de precatórios que o Corinthians assumiu, é justamente da caixa. Quer dizer, a grosso modo é como se a gente tivesse trocado uma dívida pela outra, com a diferença, claro, que os precatórios são comprados com desconto, né? Mais precisamente 90% de desconto. Ou seja, a dívida ainda persiste, mas o valor é absurdamente menor. Para você ter uma noção, caso siga de fato o que o Samir falou, se for abater aí o valor da Hypera, né, os 300 milhões, o resto da dívida sairia de 300, 350 milhões para apenas 90. Ou seja, meus irmãos, Dá pra quitar esse negócio em dois anos tranquilamente. Olha só que maravilha, né? Enfim, parabéns ao Duílio, ao departamento financeiro, de marketing da arena, a todo mundo mesmo. Não tem essa de obra eleitoral. Não vou comemorar porque o Duílio tá fazendo isso para tentar eleger o André Negão. E daí, se é bom pra gente, eu agradeço e espero que seja cumprido, né? Não vi a hora disso acontecer. Pelo amor de Deus, hein? Então, fiel, é isso por hoje. E antes de vocês saírem do vídeo, não se esqueça de deixar a curtida e se inscrever no canal que já vai estar tá me ajudando demais e vai contribuir para mais vídeos por aqui, certo? Espero vocês numa próxima, tamo junto e vai, Corinthians! <music>